Salve, colorados e coloradas! Salve, gaúchos por todo esse Brasil! Salve, brasileiros de coração! Bom, devido à crise, né, à catástrofe que está se abatendo aqui no estado do Rio Grande do Sul, o Inter, né, estava procurando estádio para jogar. Hoje se deslocou para Itu, onde vai fazer uma pré-temporada de aproximadamente uns 20 dias. Sabe-se que o Inter estava sondando o estádio Heriberto Russi, do Criciúma, né? E hoje, então, o presidente do Criciúma, o senhor Vilmar Guedes, em uma entrevista, falou que a Conmebol já fez as vistorias devidas no estádio e praticamente confirma o Inter em Criciúma, ou seja, bem mais perto da sua casa, né? Bem mais perto da sua torcida. Depois da vinheta, a entrevista do senhor Vilmar Guedes. Ok, vamos então à entrevista do senhor Vilmar Guedes, praticamente afirmando o Inter no estádio Heriberto Russi, em Criciúma. Nós temos conversado com uma certa regularidade com o presidente do Inter. É evidente que o que ocorreu no Rio Grande do Sul faz com que o Internacional e o Grêmio procurem, nas suas adjacências, o mais próximo possível do Rio Grande do Sul, alguns estádios que possam estar devidamente preparados para a realização de competições. Ambos os clubes disputam competição nacional e internacional. Então, nós recebemos a visita da Conmebol, e extraoficialmente eu posso anunciar que o estádio Heriberto Wilson se encontra nas mais perfeitas condições. Entretanto, não recebemos o laudo final da visita feita pela Conmebol em duas etapas. A primeira etapa foram avaliados gramados. E na segunda etapa, em dois módulos avaliados, vestiário, e iluminação. Nós temos uma possível data ou confronto a sermos sede para a Copa Sul-Americana? Sim, o Internacional tem um calendário, lembrando que a CBF ela está subordinada à Conmebol e à FIFA, né? Então aí está, né? Uma parte, um trechinho da entrevista do senhor Vilmar Guedes, presidente do Criciúma, né? Afirmou que o Inter procurou o Criciúma, né? Procurou a direção do Criciúma, solicitando o Heriberto Russi, mas precisava ser feita as vistorias pela Conmebol. Então, a primeira parte da vistoria, né, já foi aprovada, que era a questão do gramado, e a segunda parte da vistoria também já foi feita. Embora ainda não chegou o laudo, né, é 99,9% ou 99,99% que será aprovado, porque o Heriberto Russi encontra-se em totais condições de sediar jogos internacionais. Né? Ele já está aprovado pela CBF, né? O Criciúma disputa o Campeonato Brasileiro na CBF, e a CBF é filiada à Conmebol, né? E, com certeza, né? Pelas condições do estádio, vai ser aprovado. Beleza, pessoal? Não esqueça de deixar o likezinho para a gente alcançar o maior número de espectadores, né? Inscreva-se no canal. Lembre-se que inscritos concorrem a um par de ingresso, né, para o próximo jogo ou no Beira-Rio e um outro na Arena, ok? Se é colorado, ganha o do Beira-Rio. Se é gremista, ganha o da Arena. E sendo membro do canal, você também concorre todos os meses a prêmios, né, prêmios mensais. Neste mês é a camisa do Internacional. E, para os gremistas, uma camisa do Grêmio. Ok? Então, colabore com o vovô. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo. Fui!